seguir os dois. Miller? Sabia. A porta está abrindo, comandante. Vá adiante para a próxima área, Crimson. Acontecendo ao seu redor, Crimson. Não podemos garantir nenhum tipo de extração. Comandante Palmer para a esquadra Castle. Atenção, Spartans. Dalton tem alvos para vocês. Afirmativo, comandante. Precisa desativar. Eu não gosto de como eles protegem essa escavação. Aí estão os controles de escudo. Crimson.
Infinites trabalhando junto com os Covenant? Eu não gosto disso. Dê uma olhada no que protegem. O que é isso? Não importa. Se os Covenant queriam tanto isso, estou feliz de conseguir primeiro. Cuidado! Defenda o artefato, Crimson. Dalton, Crimson precisa de evacuação imediata. Trabalhando com Castle para derrubar as defesas aéreas, comandante. Esquadra Castle, aqui é a comandante Palmer. Preciso de tempo de chegada em céu aberto. Vai demorar um pouco mais, comandante. Estamos fazendo tudo o possível. Vamos. Crimson e o artefato a bordo. Estamos indo para a Infinity. Ótimo trabalho, Crimson. Volte para casa.